Et docteur Thierry, ça fait bientôt un an que tu es ici au New York Red Bulls. Qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui tu te sens mieux qu'il y a un an où les débuts voilà, étaient un peu hésitants? Mais les débuts n'étaient pas hésitants, j'avais pas de préparation, je l'ai déjà dit 10 000 fois, et c'est ce qui a fait la différence. Préparation, pas de préparation. Et maintenant, comment tu te sens? Préparation, bien, tranquille, j'ai toujours mal au tendon de temps en temps, mais ça va. Comment ça se passe la vie à New York? Voilà, j'ai déjà répondu à ça plein de fois, c'est bien, très bien. C'est tout? Oui, oui, bah, ça fait peut-être la 50e fois qu'on me pose cette question. Donc, Moi, je ne l'avais jamais posé avant. Mais... Et oui, mais ça fait un an, donc c'est très très bien, je suis très content ici. Okay. Une dernière question, nouveau déclic, nouvelle saison et nouveau look, pourquoi cette barbe? C'est des questions que vous me posez, sérieux? Ouais. La saison sera longue. Après, j'ai répondu à ces questions? Oui, mais c'est sûr, mais nous... On vient de terminer un match, parlez-moi du match de... Oui, mais de... tu vois... Mais les joueurs, c'est... Hey, je vous comprends. Les joueurs anglais, ils ont posé la question. Mais je vous comprends, franchement. Mais le quota, c'est pas mon histoire. Je ne suis plus en équipe de France, bonne chance à l'équipe de France. Et non, mais j'ai rien à dire. Il y a un match, parlez-moi du match. Et les trucs de barbe, et quel look on est pas... C'est du magazine. C'est ça qui me fatigue. Parlez-moi de football, moi je suis pas là pour parler de magazine. De parler... Barbe, c'est quoi vos histoires de barbe? Ils m'ont dit la même fois, pareil aussi, il est là, hein, je suis parti à... On est parti à DC, on a joué, ils m'ont demandé c'est quoi le look de la barbe. J'ai dit, mais c'est des questions que vous posez après un match, barbe. Ne me posez pas des questions de barbe, ne me posez pas des questions s'il fait beau à New York, t'es content, la rue, les rues piétonnes, c'est... C'est pour ça qu'il faut retourner dans le football, parler de football. C'est le plus important, c'est ce que j'aime et ce que vous aimez aussi. C'est ce qui m'énerve avec la presse en ce moment, c'est que parler de football... Vous me parlez des... Maintenant, même je regarde l'équipe du dimanche. Je regarde l'équipe du dimanche, tu sais même pas c'est qui a marqué. Ils disent qu'il y a eu bagarre à l'entraînement. Pareil, ça s'écarte. Tu me estás hablando en serio de esto, de tu pregunta, para decirme lo que estoy oyendo en mi casa. Que todos los días estoy fuera. Todos los días, y tú lo sabes, tú el primero. Sí, pero, entonces, ¿qué me está diciendo? ¿Qué me está diciendo? Que todos los días estoy fuera, claro, y me reivindico con los jugadores, con la plantilla, de dejarnos trabajar y nosotros vamos a pelear, claro. Me reivindico en eso, porque nosotros merecemos. El año pasado la Liga la hemos ganado nosotros, Real Madrid. Entonces nosotros tenemos el derecho a pelear nuestra Liga este año. Por lo menos este año, porque tiene razón después tú y otros que el próximo año hay que hacer cosas. Es verdad, hay que cambiar, hay que ver otra cosa, a lo mejor. Pero este año nosotros tenemos el derecho a pelear, por lo menos. Dejarnos pelear esta plantilla, lo que ganaron la Liga el año pasado. No hace 10 años, el año pasado. Entonces, esto, solo un pequeño respecto a todo eso, pero luego tú me preguntas y me haces reír porque... Pero bueno, no pasa nada. Es que vosotros digáis muchas cosas y al final, bueno, hay que asumir también y decirme a la cara. Sí, sí, yo quiero que cambies. Te queremos cambiar, pero hay que decirlo. No solo por detrás, ¿sabes? Você fala bastante... em grupo, preza bastante o discurso da coletividade, mas é um jogador que costuma entrar em campo nos treinos sozinho, sempre isolado dos demais. Não sei se por orientação dos patrocinadores para aparecer sozinho nas imagens dos fotografistas e fotógrafos. Você está de brincadeira você falar isso aí, né? É. Ai, meu Deus do céu. Agora, você ofendeu, isso não é brincadeira, é sério agora, você ofendeu as pessoas que criticaram a seleção, né, na Copa América dos Estados Unidos, depois se desculpou, né? Você também não se incomoda em ostentar e também frequenta baladas até quando o Brasil empata com o Uruguai e você é suspenso pelo segundo cartão amarelo. Eu queria te perguntar, fazendo esse histórico, qual é o seu comprometimento com a seleção brasileira? O seu comprometimento com a seleção brasileira, se é que você tem, por favor. Olha, eu acho que você tem que começar a ver as coisas que eu faço dentro de campo. As coisas particulares, a partir do momento que eu estou fora, né, independente de qualquer coisa... É particular, as coisas são minhas. Eu tô falando com vocês, tem como olhar para mim, por gentileza? Ah, obrigado. Você me pergunta, vamos olhar um no olho, para ter um clima de amigo, pô. Sem ficar bravo, sem ficar chateado, tá? Independente de qualquer coisa, você tem que me cobrar dentro de campo, né? Como você falou dos cartões, isso você não tem problema nenhum cobrar. Agora, eu tenho a minha vida particular, tenho um cara, sou um cara de 24 anos, querendo que saia novo.
tenho as minhas conquistas, tenho as minhas coisas e eu sou muito tranquilo quanto a isso. Né? Pode me criticar, eu tenho os meus erros também. Eu não sou nenhum cara perfeito. Né? Mas eu também gosto de sair, gosto de me divertir com os meus amigos. Né? Eu tenho família, eu tenho amigos também. Então, por que que eu não posso sair? Por que que eu não posso ir pra balada? Acho que não tem um porquê. Né? Eu posso sim. Eu vou, independente de qualquer coisa. Se eu tenho consciência do meu dever no dia seguinte, eu vou estar indo. Isso não vejo problema nenhum. Né? Isso é minha vida particular. Agora dentro de campo, não. A partir do momento que eu estou dentro de campo, eu sempre me entrego. Tento sempre fazer o meu melhor, o meu máximo. Acabo errando, sim, como errei já muitas vezes. E ainda vou errar. Isso é normal para um ser humano. Né? Não é porque eu tenho 24 anos, sou um dos experientes aqui, é que eu sou perfeito. Muito pelo contrário. Estou aprendendo cada vez mais com os meninos que são mais novos do que eu. Eu acho que a sua pergunta foi até, desculpa, mas é a minha opinião, um caso maldosa, mas eu vou levar na boa, não vou te responder na maldade nenhuma, só estou te explicando que imagina você com 24 anos, né, ganhando tudo que eu ganhei, tendo tudo que eu tenho. Você seria o mesmo que eu? É isso, eu te faço essa pergunta, só isso. Valeu. ¿Todavía sueñas con Barça, volver Madrid? Al Barça o no? ¿Hablas con tus compañeros? ¿Es verdad que estás llamando al Barça para volver? Le toco los cojones. Cuidado, cuidado. Por favor. Ronaldo, preparado para este jogo hoje? Ronaldo, preparado para este jogo hoje? Believe that you still have all the qualities that made you such a great manager. A lot's been made of the third season in your time at clubs. Look, my third season in Porto, I didn't have a third season. My third season in Inter, I didn't have a third season. My third season at Chelsea, in the first time, I won the FA Cup and the Carling Cup. And I played the Champions League semifinals. The third season in Real Madrid, I won the Super Cup. I lost the Cup final. And I went to the Champions League semifinals. These are my third seasons. Sure, but you know, so click Google instead of make stupid questions. Sure. Click Google and try to find. Sure.